tirando o leite da bonita. Comadre, você não tá pensando bobagem não, né, comadre? Levantando o rabo, epa, eu tô na mira aqui. É a comadre lembrança, aquela que não usa trança, mãe da criança esperança. Tirando o leite da bonita. E a minha amiga Braúna, uma vontade de me pegar, né, comadre? A Braúna hoje tá demais. Tá uma gracinha. É, aí ó, como é que ela tá bonita hoje. Nem bom dia ela dá, mas só quer saber de investir em mim. Eu não sou bolsa de valores não, dona comadre Braúna. Querem investir em mim por quê? Ah, meu Deus, quase que eu fiquei milionário essa noite, mas não deu certo não. Boa. É, rapaz. É? É, rapaz. 95 milhões, mas nós vamos pegar ela na quarta-feira, que ela vai estar com 107. Joguei, rapaz? Não. Então, não, amanhã eu vou
Eu sempre falo com o Gilmar. Eu falo, quer que eu faça joguinho pra você? Ele falou, não. Aí ontem ele animou. Aí ele passou os números pra mim. Aí eu fiz dois jogos, um pra ele e um pra mim, com os números dele, né? Se você ganhar, eu ganho também. Aí, mas não deu não, ficou pra quarta-feira, né, Pipó? Quarta-feira não, velho. Quarta-feira, aí acumulou, foi pra 107. Ah, bicho, é o seguinte, se você jogar um anzolinho lá com uma minhoquinha dentro da água, você pode pegar um peixe, grande, pequeno, pega um peixe, pode pegar, né? Agora, se você não jogar um anzolinho dentro da água, com uma isca, minhoquinha pequenininha, não pega não. Nossa, que dor de cabeça que já deve estar com ela, hein? Tanto sentar a cabeça pra régua fora. E esse povo que ganha esses prêmios e não procura? Tem muitos que não procuram. O cara às vezes perde o bilhete, ou então esquece que jogou. Não, teve até um prêmio, parece alto aí, um tempo atrás aí. Passou até na televisão, o cara que ganhou não sei quantos milhões lá na Mega Sena. Vai terminar o prazo dele quarta-feira, daqui a 3 dias, né? Eles já fizeram a reportagem. E o cara não apareceu, parece. Não apareceu, parece. Eu não sei o certo que deu, não. Mas acho que o cara não apareceu. É, Brauna. E aí, que dinheiro vai pra quê? Rapaz, esse dinheiro, eu acho que ele vai pra... Porque grande parte do dinheiro arrecadado vai para coisas do governo, um cada é imposto, um cada é... Vai para instituição de... Sei lá, se vai para saúde, eu não sei certo como é que eles dividem, não. Então é capaz desse dinheiro ficar para lá. Divide a sobra, né? É, divide a sobra. Não, porque... Porque se fosse um bobo, eu não ganho dinheiro desse. Nossa, pai do céu. Nem é bom, não, porque você dá um monte de dinheiro. É. Se você quiser, eu jogo lá em Vitória. Quanto? Se você quiser, eu jogo lá em Vitória. Ah. É, eu mando a foto pro Coelho, o Coelho faz lá pra nós. Não, é aqui. É, não, eu sei, mas eu tô dizendo assim, porque é igual, por exemplo, se der pra Resplendor, todo mundo vai ficar na expectativa, será quem é que foi? Eu jogo muito em Vitória. Ele paga meus boletos. Aí depois eu acerto com ele, de 15 em 15 dias eu faço um acerto com ele. Amigão meu lá, dono da loteria. Se der pra nós dois ganhar, nós não pode contar pra ninguém, mas eu vou contar pra você ganhar, você vai contar pra mim pra ele. É, ué. Mas aqui em Resplendor, bobo, não tem jeito não. O nego fica sabendo, fica. Aí. Mas aí se, por exemplo, saiu pra Vitória o prêmio, né? Você morando aqui? Eu morando aqui, saiu o prêmio lá pra Vitória, né? Aí, como é que eles vão saber que foi eu? Só se eu contar mesmo, né? Aí eu vou comprar uns 10, 20 alqueirinhos de terra, fazer uma casa, fazer do meu jeito, né? Não quero comprar muita terra, muito boi, pra que que eu vou mexer com isso? Comprar só umas vaquinhas, só pra tirar um leitinho assim, igual a Pipoca tira? Eu não vou comprar. Eu vou botar o Pipoca pra trabalhar pra mim, tirar leite, vai muito. E a Baúna? Eu só vou pôr o boi macho, quero nem saber do leite. Ah, mas eu nem isso, sabia? Eu gostaria, assim, de ter uma, igual assim, a vaca criou, veio o bezerrinho, entendeu? Tipo assim, igual o Pipoca faz, que é isso que eu gosto. Agora, criar 1000 boi, 1000 cabeças de boi, não, pra que eu vou fazer isso? Não mexer com isso não. E o curral? Ah, o... Gilmar vai fazer seu curral. Eu gosto de curral. Desde criança eu fazia isso, ó. Quando a gente ia pra roça ou qualquer coisa, eu acordava cedinho lá pra beira do curral, ver tirar leite. É, vagabundo. É. Se o Pipoca ganhar, eu vou fazer o curral dele. Com Deus.
Fazer seu currar. Ó, rapaz. Sério. Que foi, Brauna? Que foi? Ponte alto, ponte alto, ponte alto, ponte alto. Cedo, rapaz. Sai lá, Brauna. Pra lá, ô chatura. Tchau. Abre lá, porque a Brauna tá sengada em mim hoje. Depois vai ser a Brauna, é a sucessora. É. Aí, galera. Não deixe de se inscrever nos canais www.youtube.vix.br. Todo dia vídeo novo pra vocês em pelo menos um dos canais. Inscreva-se em todos. E clica no sininho para saber qual será o canal que vai ter vídeo novo. Curte, comente, compartilhe, dá uma força lá para nós. Interaja com os patrocinadores. Se inscreve lá no canal das Ferrovias. Estou precisando de inscrito lá no canal das Ferrovias. www.pesopesado.vix.br. E daqui a pouco vou gravar para vocês ele tirando leite da Ponte Alta, que já soltou ela. E diz ele que depois da Ponte Alta vai ser Brauna. E o carneiro foi embora para casa dele. Valeu, galera. Não deixe de se inscrever nos canais. www.youtube.vix.br. Ferrovias www.pesopesado.vix.br. Agradeço a sua audiência, participação ativa e interatividade com os nossos patrocinadores. Até já. Tchau, obrigado.